para granjear dinheiro e honrarias ou para melhor servir. Abaixemos um pouco as nossas cabeças, pensamos nas coisas que fizemos durante esses tempos de estudos, as faltas que cometemos com nossos professores, com os nossos colegas, com as pessoas que te rodeiam.
raciocinava como criança. Desde que me tornei homem, eliminei as coisas de criança. Hoje, vemos como porco um espelho, confusamente, mas então veremos face a face. Hoje, conheço em parte, mas então conhecerei totalmente, como eu sou conhecido. Por ora, subsistem a fé, a esperança e o amor, as três. Porém, naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: vocês são o sal da terra. Ora, se o sal perde o sabor do gosto, com que se poderia salgar? Não serve para mais nada. Serve só para se jogar fora e ser pisado pelos homens. Vocês são a luz do mundo. Não pode ficar escondida uma cidade construída sobre um monte. Ninguém acende uma lâmpada para colocá-la debaixo de uma vasilha, e sim para colocá-la no candeeiro, onde ela brilha para todos os que estão na casa. Assim também que a luz de vocês brilhe diante dos homens, para que eles vejam as boas obras que eles fizeram. E louvem o Deus de vocês que está nos céus. Palavra da salvação. Eternos formandos, estimados irmãos presentes, hoje celebramos um dia de alegria, um dia de festa, pois é a formatura desses jovens. Na primeira leitura, o autor sagrado nos fala sobre a sabedoria. Sabedoria que vocês aprenderam um pouco na escola. A primeira leitura nos diz que o rei Salomão, filho do rei Davi, com toda a sua riqueza, orava ao Eterno em tipo de sabedoria. Não uma sabedoria comum, mas uma sabedoria que vinha do alto, que estava com Deus, sabedoria que tudo conhecia e tudo compreendesse. Para que guiara com prudência em seus trabalhos. Agora, vocês formados, devem pedir ao Senhor, pedir ao Eterno, que dê a vocês a sabedoria do alto, para que vocês possam viver nesse mundo com sabedoria, com inteligência. Devem pedir a sabedoria não para serem gênios, mas mesmo para compreender o mundo, se nós estamos cheios de malícias. E essa sabedoria, vocês só conseguirão com o Senhor que está nos céus. Só pedindo a Ele, vocês conseguirão ser apenas pessoas sábias. O salmista nos diz: ó Senhor, ensina-me os vossos mandamentos. Muitos de vocês devem estar pensando: qual são estes mandamentos?
Exatamente, Paulo escreve a sua primeira carta aos Coríntios, falando sobre esse amor. Um amor divino, um amor que tudo supera, que tudo crê. Muitos, né, usam essa leitura do 1 Coríntios, conhecida de várias pessoas, né, esses trechos de 1 Coríntios 13. Muitos namorados mandam para outros, por Pedro. Acho que alguns de vocês já devem conhecer, já devem ter mandado para alguém, né? Mesmo que eu tivesse dom da profecia, dom da transplantada, se não tivesse um amor, nada seria. Mas esse amor não se alimenta apenas disso, de um amor de uma pessoa com a outra. É um amor maior, um amor de Deus, um amor do Pai, que em outras traduções das Bíblias trazem a palavra caridade. No lugar da palavra ágape, a palavra em grego, o amor caridade, o amor de Deus, um amor supremo, um amor que tudo supera, confia, que crê, que espera, que tudo suporta. E esse amor tem uma fonte que está no alto, uma fonte que está em Deus, uma fonte que é esgotável de amor. Tão verdade que tem uma fonte, né, esse negócio esgotável de amor. E João diz na sua primeira carta, no capítulo 4, versículo 8, que Deus é amor. E Deus é amor. Dá um amor que Ele doou o seu Filho próprio para que nossos pecados fossem perdoados. Amor, uma palavra tão pequena, mas com significado abrangedor. Seja parada para olhar essa palavra de quatro letras, amor, amor pelo pai, amor pela mãe, pelo colega, pelo namorado, por Deus, muitos significados. E nas palavras sagradas da Bíblia, a gente vê essa palavra diversas vezes. Mas tem hora que a gente não pode pensar em diferenciá-las. Naquele tempo, tinha algumas palavras que se referiam ao ágape, como é essa da segunda leitura de hoje. O amor caridade, o amor de Deus. Uma outra palavra grega, também usada naquele tempo, filhos. O amor ao irmão, ao colega, ao pai e à mãe. E por último, mais uma palavra, entre todos, eros. Um amor de homem para com a mulher. Um amor de duas pessoas que se gostam. De onde vem a palavra erótica? Né? Eros, né? Derivou a palavra erótica, que é o amor de uma pessoa, de um homem com uma mulher. E o amor, creio que seja uma das coisas mais fáceis e difíceis de ser compreendida, né? Eu acho que todo mundo conhece um livro chamado Pequeno Príncipe, né? Quase todo mundo conhece. Nesse livro tem uma palavra, uma frase que abrange todo esse amor, né? Ver os olhos e o que se fizeste. A palavra em latim, essa frase, o essencial é invisível para os olhos. E o amor é essencial de vocês, alunos, professores, pais, paralíticos, namorados, marido, mulher. Esse amor é tudo. Esse amor é mesmo essencial. E ninguém pode viver sem amor, pois o próprio Deus, o eterno Deus, é amor. E só com este amor podemos ser salvos, como pede o nosso Evangelho de hoje, Mateus. Amadas criaturas do Senhor, vocês são luz e são sal da terra. Não percam o sabor, pois se perderem, com que poderão salvar as nossas vidas? As nossas vidas
tem um objetivo, e só com esse salmo, com esse estatuto, vocês podem abranger essas coisas todas. Sejam luz, vocês foram feitos da luz, feito luz, e são luz. Sejam luz para seus colegas, para seus amigos, para suas professoras, para as pessoas todas que vêm com vocês no mundo. Não sejam vocês a pedra de tropeço na vida dos outros. Como diz o nosso Evangelho, ninguém se acende uma luz para colocar debaixo de uma vasilha. Assumir o compromisso pela dedicação.
mesmo Jesus que desceu dos céus, o mesmo Jesus que aos céus subiu. Estamos aqui para pedir, louvar e agradecer, pois tu és o caminho, a verdade e a vida. Tu és o Mestre dos Mestres, o Senhor dos Senhores. Acreditamos que estás presente no altar, presente em tudo. Por isso estamos aqui. O Jesus está aqui no meio de nós. Jesus está
Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre.